Cientistas brasileiros conseguiram enxergar em detalhes a estrutura de uma proteína que forma no novo coronavírus. O mapeamento foi feito no Círios, o acelerador de elétrons construído no interior de São Paulo e um dos mais avançados do mundo na categoria. Esses resultados são considerados importantes para apoiar pesquisas que buscam novos medicamentos para a Covid-19. O experimento realizado no Centro Nacional de Pesquisa em Energia e Materiais, em Campinas, utilizou raio X para analisar a estrutura atômica da proteína 3CL, importante na replicação do coronavírus. A partir desse dado obtido, a gente consegue calcular a posição de cada átomo da proteína no espaço. E mais importante, a gente consegue ver como fármacos, que são moléculas menores ainda que essa proteína, eles interagem com essa proteína e como que eles podem bloquear a ação dessa proteína. Cientistas de diversos países estão colaborando com o Banco de Dados Internacional, que já reuniu mais de 200 estruturas de pedaços do coronavírus. Mas as imagens analisadas nos primeiros experimentos no Sírios já são uma das melhores em termos de resolução nunca se chegou tão perto da estrutura desse vírus. Você tem essas capacidades no Brasil, coloca o Brasil num patamar internacional, lembrando que o Sirius é de quarta geração, existem muito, muito poucos aceleradores semelhantes ao Sirius, é, de igual para igual com qualquer país. O Sirius foi inaugurado em 2018. Com a pandemia, o cronograma de instalação da primeira fase do laboratório foi alterado para dar prioridade às duas das chamadas linhas de luz, que poderão auxiliar no combate à Covid-19. A segunda linha será capaz de produzir imagens celulares tridimensionais de alta resolução. Ela vai conseguir ver uma célula inteira. E não só ver essa célula inteira, mas a gente vai conseguir ver o que tem dentro dessa célula. E não só ver o que tem dentro dessa célula, a gente vai conseguir mapear onde está o vírus, o que ele está fazendo, qual é a... o que o vírus faz dentro da célula, como é que ele se replica.